dizer o seguinte: essa notícia é boa. A demanda da indústria de biodiesel para o óleo de cozinha usado dispara. E como estão os projetos para a utilização do descarte do óleo e os projetos existentes para arrecadar o óleo usado? Em 10 anos, a alta foi de 700%. O maior procura fez o preço do insumo se aproximar da cotação do óleo de soja, principal matéria-prima do biocombustível. Para falar sobre esse tema, nós vamos ouvir agora Aline Lazzarotto, coordenadora de sustentabilidade da ABIOV. Aline, muito obrigado, bem-vinda aqui ao nosso programa. Muito calor aí em São Paulo, você está em São Paulo, tá? Estamos em São Paulo, está muito quente. Muito quente, né? Estava vendo tu comentários aí de água, é muita hidratação mesmo. Tá certo. Deixa eu te perguntar, Aline, essa história do óleo de cozinha usado, como é que chega a essa quantidade, como é que é medido isso e de onde vem? Restaurantes, indústria, o que é? Nós temos um programa de óleo de cozinha usado, de coleta, que já existe desde 2012, um programa que chama Óleo Sustentável, é um programa setorial, e a gente costuma dizer que ele é um grande guarda-chuva, né? Ele abarca as iniciativas individuais das nossas associadas. Então, elas têm os seus programas, as suas coletas próprias para o óleo, elas contratam operadores logísticos que fazem a coleta de óleos nos estabelecimentos, né? Nós implementamos esses PEVs, hoje temos cerca de 2 mil, se não mais, espalhados aí Brasil afora, aliás, muito mais, pode conferir lá no nosso site do oleosustentavel.org.br, e esses coletores, esses pontos de entrega voluntárias, eles são implementados em parcerias com rede de comércio, com supermercados, eles podem estar distribuídos em igrejas, em padarias, em estabelecimentos que sejam em acesso ao público, né? Ao consumidor. A gente não faz a coleta nos nossos programas dos grandes geradores, né? Em restaurantes e demais. É realmente a coleta diretamente do consumidor, tá? Nós já tivemos uma crescente também, um percentual grande, mais de 30% dos últimos 3 anos de aumento do volume de coleta de óleo de cozinha usado através dos nossos programas, e um aumento também expressivo do número de pontos de entrega implementados. Eu tinha a impressão de que esses números fossem menores, porque a gente, ou desperdício mesmo, né? Porque muita gente descarta esse óleo que foi usado, e eu não sei quantas vezes ele é usado, qual que é se tem uma medição para dizer até que ponto eu posso recuperar, ou todo esse óleo que já foi usado, a gente está falando aqui, pode ser reutilizado, quanto do usado pode ser reutilizado, todo? Todo o produto, toda a matéria-prima pode ser utilizada. Hoje, cerca de 70% vai para a produção do biodiesel, os outros 30% ficam na produção de produtos de higiene, de limpeza, de tintas e óleos, né, tintas a óleo, mas grande parte mesmo é destinado para a produção de biodiesel. E ele é todo reutilizado, né, até a própria borra muitas vezes consegue se dar também destinação para a reutilização desse produto. Tá? E deixa eu te perguntar, como é que fica assim, por exemplo, aqui a gente estava dizendo aqui no começo, que os projetos, quer ver, tinha um dado aqui que eu achei assim incrível para você poder comentar, que era um número aqui, que em 10 anos a alta foi de 700%. Em função do quê? Do aumento populacional, do consumo maior de óleo de soja? A própria demanda, ela puxa, né, toda a indústria. Os programas cresceram, a coleta desses programas aumentou, o número de pontos, né, aumentou, como eu disse, foram cerca de 14%, se eu não me engano, o aumento do número de pontos de entrega que são destinados para a população, né, encontrar e conseguir destinar corretamente. E é muito importante também a participação do consumidor, né? Por mais que a gente tenha aqui um esforço da indústria de disponibilizar esses pontos de entrega voluntária, de fazer toda essa logística e caminhar para a reciclagem, tem um papel importante do consumidor, da consciência, do papel que ele tem, né? Do descarte correto do óleo, de entender o quão importante ele descartar esse óleo
de cozinha usado, sabendo que ele vai ser usado para fabricação de biodiesel, para geração de renda da cadeia, formalização da cadeia. Então, acredito que essa demanda também puxa todo esse crescimento, e a gente nota, né, que realmente existe uma procura muito grande. Hoje o óleo ele tem um alto valor agregado, né, ele passa por diversas rotas para chegar na reciclagem, mas a gente percebe que tem um potencial gigantesco ainda, e que o papel do consumidor é muito importante para que esse óleo de cozinha usado chegue de fato na ponta, na indústria, para reciclagem. Lembro muito de quando começava essa história de reciclagem no Brasil, as latinhas, depois garrafa PET, agora a gente está falando de um componente orgânico. E você, era importante a gente falar para quem está nos vendo o seguinte, você falou, importante saber aproveitar isso aí. Você falou de pontos de coleta, de que forma que o consumidor que utiliza o óleo de soja lá na cozinha, ou o óleo, enfim, qualquer óleo, né, pode ser reutilizado nesse aspecto. Aliás, eu queria até que você explicasse isso, se óleo de girassol, de milho também entra nessa conta. E quais são os pontos, e se isso é comprado, isso gera recursos para o consumidor? Ótimo, tu fez boas perguntas. Primeiro, é importante saber que a separação do óleo é dos óleos vegetais, não pode ser misturado com o óleo de origem animal, né? Uma margarina, enfim. Então, são os óleos vegetais, óleos de soja, de canola, de milho, por aí vai. O consumidor ele precisa separar corretamente dentro de casa. Então, a gente sempre orienta para esperar a panela esfriar, limpar ali com, né, com um papel para tirar aquela gordura, aquele excesso de gordura, e guardar numa garrafa PET. Ele pode colocar com um filtro e destinar, levar essa garrafa PET até um ponto de entrega voluntário mais próximo da casa dele. No nosso site, inclusive, no óleo sustentável, o consumidor pode encontrar onde tem esse ponto de entrega mais próximo. Então, Aline, desculpa, pode falar. Não, era só para dizer, então, que então há... Vamos deixar claro que onde é que tem um site, para não dar para todo mundo acompanhar, mas quem tiver interesse e a ideia é nobre, o projeto é interessante, onde é que entra mesmo? Qual é o site? É www.oleosustentavel.org.br. Aí tem uma aba lá que chama Pontos de Entrega, e aí vai conseguir encontrar na cidade e no bairro mais próximo dele. Então vai estar contribuindo cada vez mais para a geração de energia limpa, né? A gente está falando de biocombustíveis, estamos falando de alimentos que são produzidos no nosso agro, na agricultura, e que podem ser reaproveitados de maneira correta. Eu queria agradecer muito a Aline Lazzarotto, coordenadora de sustentabilidade da Biove. Muito obrigado pelos seus esclarecimentos aqui no AgroTarde. Obrigada pela oportunidade. Ficamos aqui à disposição. Uma boa semana a todos. Boa semana, bom feriado.